Jornal da Cidade. Oferecimento Colégio e Pré-Vestibular Losango. Sistema de Ensino Bernoulli. Oi, no Jornal da Cidade de hoje tem uma história que é um exemplo de solidariedade. A casa de uma senhora em Nepomuceno estava quase caindo e só com doações o pessoal conseguiu fazer uma reforma completa. No Rolê com a Nath tem uma entrevista com a Inês Brasil, que é sucesso na internet, e a gente ainda fala da previsão do tempo para o fim de semana. Presta atenção nessa história que aconteceu em Nepomuceno. A casa de uma senhora estava com vários problemas no telhado e aí o filho dela, que já foi morador da comunidade Eterna Misericórdia aqui em Lavras, procurou ajuda para tentar consertar o problema. E olha só como é que isso tudo acabou. Há pouco mais de um mês é assim que estava a casa da dona Nilza em Nepomuceno. Foi aí que o Tim, que é filho dela, decidiu procurar ajuda para resolver o problema do telhado. Minha casa da minha mãe não encontrava situação boa, né? Já estava chovendo dentro de casa, né? As madeiras já estavam quase caindo. Estava segura mesmo pela misericórdia de Deus, né? E um certo dia, a minha esposa, né, veio aqui, eu estava na comunidade em tratamento, né? Ela veio aqui, me ligou e falou assim, ó, estou preocupado com a casa da sua mãe, né? Aí, através disso, eu com ela começou a juntar algumas coisas, né? E eu em oração fundamental e oração, aonde que Deus me dava um sinal, né? E um certo dia, eu sentado no refeitório e o Renê dentro da cozinha, né? Eu ainda falei, seu Renê, eu cheguei no Renê e falei, seu Renê, eu não tenho onde pedir socorro mais, entendeu? Eu cheguei perto desse Renê, a casa da minha mãe está caindo. O Renê é um dos coordenadores da comunidade Eterna Misericórdia aqui em Lavras, que cuida de homens em situação de vulnerabilidade. Ele já conhecia o Tim e aí resolveu ajudar. E chegando aqui eu vi que não só do telhado, mas a casa precisava de uma reforma toda. E eu fiz alguns vídeos e coloquei nos nossos grupos, as pessoas de Lavras foi vendo o vídeo e as pessoas se interessaram e começaram a ajudar. Foi muitas pessoas, foram donos de casa de material de construção e várias pessoas se uniram nesse propósito. E nós trouxemos o pessoal da comunidade, né, os acolhidos que trabalham com obra, para vir construir a casa. Nessa semana, dona Nilza teve uma surpresa. Ela não sabia da reforma e achava que o pessoal só ia trocar o telhado. E foi num clima de lar docilar, igual do caldeirão do Hulk da Rede Globo, que ela recebeu a nova casa, completamente diferente da antiga. Tudo isso com muita festa. Gostei, a gente tinha medo até cair em cima da gente. Mas louvado seja Deus e a vocês todos que me ajudaram, viu? Como é que ficou a casa agora? Nossa senhora, linda. Linda. Os internos da comunidade Eterna Misericórdia fizeram o trabalho de pedreiro. Um deles é o Wellington, que também estava bem emocionado na entrega da casa. Com certeza, sempre, né, cara? Porque a gente da comunidade somos pessoas que já sofreram e temos agora a oportunidade que a casa nos impõe de ajudar as pessoas e mostrar verdadeiramente nossos valores. Então a gente, quando tem umas atitudes dessa de ajudar o próximo, abaixo de Deus nos dando força e sabedoria, para nós é muito gratificante. Belo exemplo, né? E a gente aproveita para dar os parabéns para todo mundo que participou aí dessa bela iniciativa. Bom, o fim de semana chegou, é hora de ver como está a previsão do tempo para esse feriado de Tiradentes. O sábado aqui em Lavras deve ser de sol e céu com algumas nuvens. A temperatura varia entre a mínima de 14 graus e a máxima de 24. Não chove nesse fim de semana, ventos em 6 km por hora e a umidade do ar chega em 43%. Para domingo, é a mesma condição de sol e céu com algumas nuvens. A temperatura sobe um pouquinho, mínima de 16 graus e máxima de 25. Rajadas de vento em 12 km por hora e a umidade do ar vai para 47%. Nesse fim de semana tem festa em Carrancas, é na comunidade de São Sebastião, na estrada que dá acesso à capela. A programação é nesse domingo, dia 22, e começa às 8 horas da manhã.
Às 10 chega a folia de Reis de Nazareno e às 11 horas tem uma missa especial. Depois, ao meio-dia, tem uma confraternização para todo mundo que aparecer por lá. E chegou a hora do rolê com a Nath. Essa semana ela foi numa festa e quem se apresentou por lá foi o fenômeno da internet, Inês Brasil. Roda aí o VT. Alô, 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 graças a Deus. O rolê é o quê? É baladinha? Vai passar mal. Com quem? Qual o nome pra minha produção? Com ela, Inês Brasil. Galera, tamo junto, que é o rolê hoje é maluco. Rolê com a Nath. Oferecimento, espaço Lago da Serra, restaurante Ofenil em Jaci. 3843-1275. Aplicativo Ai Que Fome. Baixe e faça seu pedido nos melhores deliveries de Lavras. Use o cupom Rolê com a Nath e ganhe 25% de desconto no seu primeiro pedido. Queens Food Experience. Já escolheu sua rainha? Pedidos pelo WhatsApp 987160001 ou pelo telefone 3822-1229. Cassel, concessionária Volkswagen em Lavras. Venha falar com a gente e saiba das condições para comprar seu carro zero com até 30% de desconto no programa de mobilidade 3821-6060. Amigo de balada, tudo bom? Melhor agora. Me fala, hoje vai beijar muito? Tenho fé. Não tem terror, não tem caô. Gente, meu microfone estragou, né? Mas ó, aqui, ó. Hoje eu tô empenhada e hoje eu vou entrevistar Inês Brasil. Segura, rolê, que tamo junto. Você tá fazendo jogo comigo, é garota? Agora aguenta a surra de bunda, né? Nossa, arrasou no look hoje. Claro que tá falando arrasando, então. Super podendo, mas me fala, com esse batom maravilhoso. Como é que beija sem manchar? A intenção não era beijar, né? Mas vai que a gente traz o quê? Um corretivo, uma base, dá uma arrumada. Faz igual eu, bem de nude, galera. Fica a dica aí. É, certíssimo. Esse belo boy, você pode encontrar ele aqui na balada. Você sabe cantar, lógico, uma música da Inês Brasil, né? Não sei cantar uma música da Inês Brasil. Aquela nenhum. Cabecinha pro lado. Corpinho pro outro. É corpinho? Errei. Cabecinha pro lado. Corpinho pro outro. Alô, alô, graças a Deus. Me chama que eu vou. Passa por onde que eu lhe ajudarei. Que eu lhe ajudarei. Aquela rebola a bunda, mas... Então não. Vai, rebola a bunda. Rebola a bunda, rebola a bunda. Olha pra mim, alô, alô, graças a Deus. Me chama que eu vou. É nóis e demorou. Tudo bem, mana? Tudo bem. Me fala, como é ser a rainha? Ah, deixa pra nossa mãe, pra outras pessoas. Eu gosto de ser mesmo chamada de... Inês Brasil, Pantera Selvagem, Piranha do Amor. Travesti, viado, me chama que eu vou, lá, lá, ô. Você é a rainha do amor também já tá. Rainha do amor. Como é que eu vou dos gays? Demorou, tá bom. Inês, qual que é seu signo? Escorpião, graças a Deus. Inês. Guerreiro do amor, não é que mata, não. E como é que é a língua lá, ó? Puxei mamãe, minha mãe lá, o disse. Rola mostrar pra gente? Manda um beijo pra todos os seus fãs aqui de Lavras. Lavras, eu amo vocês, meus irmãos. Daqui a pouco vou fazer um showzão. Não é à toa que eu estou com meus dois dançarinos, que é o Enio, é meu dançarino e meu assessor, e o Ivan, que é o meu dançarino também. E daqui a pouco a gente vai entrar assim, fervendo. Causando, parando, lacrando tudo. Bora fazer amor sem ver a quem, graças a Deus e amém. Tipo aqui é de... Ela arrasa demais. Inês, última pergunta. Posso colocar o dedo? É de verdade. Gente, meu Deus. Ai, Deus. Chupa que é de uva. Já peguei um branquinho, até que foi gostosinho. Me tratou com carinho, mandou bem no talentinho. Só no trenzinho do amor, me chama que eu vou que vou. Só no trenzinho do amor, hoje eu tô que tô que tô. Tem que falar... Inês Brasil é sensacional. Inês, tô apaixonada. Me segue no Instagram, segue aqui, ó, arroba Nath da Cunha e de cá, arroba Lavras.tv. Galera, espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, semana que vem tem mais. Não tem terror, não tem... Gente, é isso. O Jornal de hoje acabou. Um ótimo fim de semana e até segunda-feira.